Conheci a Faculdade São Leopoldo por meio de pesquisas, né, e vi que era uma das referências, né, no país como um todo. Eu não via chances de eu cursar medicina. Para mim não era algo viável, algo tangível. Mas quando eu via que houve a oportunidade de bolsa, né, quando isso foi bastante divulgado assim, foi a partir daí, quando eu vi que havia possibilidade de cursar com bolsa, que o sonho floresceu, digamos assim. Então, a Faculdade São Leopoldo, eu vejo diariamente aqui a estrutura, até com outras pessoas, né, comparando com outras faculdades, é uma faculdade de excelência, né? E as experiências que eu tenho aqui diariamente são fantásticas, né? E além disso, né, somado a isso, o fato de ter uma bolsa, auxílio moradia, auxílio alimentação, isso faz com que eu possa ficar aqui com certeza, porque eu tenho certeza que se não houvesse essa ação da São Leopoldo, eu não ficaria, não conseguiria em qualquer outra faculdade do país. Por isso que acho que a São Leopoldo serviria até como modelo, assim, uma referência para as outras que não adotam esse tipo de bolsa, por exemplo. Vestibular 2018, prova 10 de junho em Araras. Queremos cuidar do seu presente para você cuidar do nosso futuro. Inscreva-se slmandiqueararas.edu.br.